uma palavra que vem a descrever esse laboratório é exatamente surpreendente. Eu já tinha tido contato com toda a tecnologia que está aqui, principalmente os sistemas que tem desenvolvido aqui no Rio Grande do Norte, que tem sido levado para outros estados também. Mas você, quando vem visitar aqui, você vê muito mais que tecnologia, vê os projetos que influenciam realmente a saúde e todo o potencial que tem esses projetos, cooperando não só com outros estados, mas com outros projetos internacionais também. Então a gente no DataSUS, como sendo assim, o centro da transformação digital em saúde, vê aqui no LAIS, na UFRN, um grande polo de desenvolvimento de tecnologia e de sistemas e de integração que pode levar realmente a transformação digital a chegar nos objetivos que ela precisa.